tudo daqui. Pra escola. Please don't call me with weekend plans. I'm ripping out all my hair, and bitch, I don't even dance. But sometimes I like to. Vou lançar hoje. Carlos tava pegando frango lá no Serrano, naqueles bagulho lá que fica congelado. Do bagulho estourou, fez um puta explosão, viado. Vai tomar no cu. Pegou fogo, saiu gás. O homem sobreviveu de novo. Faz tempo que eu não escuto mais a musiquinha da pizza. Nem lembro mais como é que é. Da pizza é tararararara. Você é louco, que coisa horripilante, meu Deus do céu, Jesus Cristo. My November is right now. Pijama na casa de Calvão. I will see that my heart rate will slow down at the ending. Cause the love that I got for you has exceeded appearance. The lyrics are, matter of fact, I'ma just call you so you can hear it. If you do answer, I play it to state facts. Although I already know the response you gon' say back. At that point, I'll hang up, disappear, and just stay back. And if you don't, I'll leave a voicemail with the playback. Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. O que, Rafinha? Seria bom o Fausto aqui? Fausta? Assaltar? É, tem medo. Como que você vai pedir aqui, Rafinha? Pente fino. Você não tá com calor não, Rafinha? Um pouco. É manga comprida, tênis e calça.
Como tá? Só um minuto.